aconchego de um rancho de felicidade. De peito aberto para enfrentar incertezas e conhecer o mundo novo da universidade. São tantos como eu que encontrei lá. Semanam nas aulas e mates na faculdade. E ao meio-dia no mundo, todo mundo se encontra. Um monte de gente que tão diferente, mas parte da mesma irmandade. Cidade Federal de Santa Maria. Vejo lá, tomando um mate, com suas estampas de barbais, bota, boina e bombacha. Ha! Com certeza é a gauchada das rurais. Mas do outro lado da ponte também tem gente de Tutano. São gaúchos e gaúchas de um estilo mais urbano. E não podemos esquecer do povo que curte o estilo mais alternativo, mas deixa o campus ainda mais vivo através das artes e das ciências sociais. São alguns dos personagens que conheci e hoje estão arranchados no Noel Guarani. Ouve, Rio Grande, a emoção da nossa voz. Diferentes singularidades de um plural, com caminhos convergentes, cantando, dançando, trazendo alegria. É Universidade Federal de Santa, cantando, dançando, trazendo alegria. É Universidade Federal de Santa Maria. DTG Noel Guarani, da Universidade Federal de Santa Maria, e trazemos nesta tarde as seguintes danças: Chimarrita, Balaio e a dança do Chico Sapateado, como coreografia para a música de Rafael Silva e a letra de Luciano Bez, Ouve Rio Grande. Com vocês, lá do coração do Rio Grande, onde pulsa mais forte o amor pela arte. Somos lá da cidade universitária, nós somos o DTG Noel Guarani. Thank you.
achei marita quando nova, uma noite me atentou. Achei marita quando nova, uma noite me atentou. Quando foi de madrugada, achei marita, deu de rédea e me deixou. Quando foi de madrugada, achei marita, deu de rédea e me deixou. Pranjete! Depois de bem recortado, guarda com
seu balaio. Balaio, meu rei, balaio, sim, balaio do coração. Quem tiver o seu balaio, sim, dança e Federal de Santa, cantando, dançando, trazendo alegria, é Universidade Federal.